Estamos naquela que é uma das mais importantes obras da freguesia no passado recente. Já não falta muito para estar pronta. É realmente uma obra muito importante, principalmente para os agricultores. Sim, realmente esta é uma das obras que estão a decorrer na freguesia com, penso eu, com maior relevância, porque vai servir todos os agricultores, e uma vez que a nossa freguesia são maioritariamente pessoas que vivem da agricultura, esta é sem dúvida uma obra muito importante para a nossa freguesia. Sim, é verdade, os Foz de Benfica, as estradas, é uma das situações que nós precisamos de resolver. Numa primeira fase, as águas do Ribatejo tiveram que fazer uma intervenção, já começaram a fazer. E a intenção depois do município é fazer o alcatroamento das estradas. Obviamente não podem ser todas de uma vez, temos que ser compreensivos e vamos fazer aos poucos. E o objetivo é resolver, em definitiva, um problema que existe quase desde sempre, que é o sobe e desce constante daquela rua. Exatamente. Não só dessa rua, mas também da Rua da Lagoa e de outras ruas, da Rua Direita também. Tivemos também a oportunidade de começar esta nossa visita com a extensão de saúde. Previa-se que estivesse pronta ainda durante este mês de fevereiro. Isso não acontecerá. Em princípio não, as coisas não decorrem sempre como nós queremos, mas é preferível que as pessoas esperem mais um bocadinho e as coisas fiquem bem arranjadas, até porque a extensão de saúde é uma coisa importante que serve à população em geral e que estava a necessitar de uma intervenção grande. Portanto, neste momento estão a decorrer as obras no interior e exterior do edifício, vai ser também envolvente, os jardins também vão ser arranjados, os acessos. Portanto, ainda vai demorar um bocadinho, mas penso que vai ficar bom. Tem funcionado bem, nós, a Junta de Freguesia, tem dado apoio no transporte das pessoas até à Estação de Saúde de Almeirim. Em termos de receitas, as pessoas também se deslocam à Junta de Freguesia, pedem as receitas que querem, nós transportamos os documentos até Almeirim, voltamos a trazer. Portanto, as coisas têm estado a correr na normalidade. Também visitamos as obras que estão a ser feitas para a concretização de um desejo também muito antigo que se prendia com a construção das casas mortuárias, quer em Benfica, quer também nos Foros. Ainda decorrem essas obras? Estão a correr bem? Sim, neste momento já estamos a fazer a casa mortuária de Foz do Benfica, que pronto, vai servir à população. Anteriormente, e continua ainda até a casa mortuária estar concluída, os corpos estão a ser velados na igreja, mas pronto, era bom que se fizesse um sítio onde pudesse velar os corpos em condições, e vamos fazer a casa mortuária agora nos Foros, e espero depois em Benfica do Ribatejo também, comecemos mais tarde. É ainda possível que a de Benfica comece ainda neste ano as obras? Eu gostava, vamos ver. Não vamos prometer nada, porque neste momento estão a decorrer bastantes obras na freguesia, vamos com calma. Está neste momento a decorrer as obras do refeitório, que vai servir tanto o Jardim de Infância do Benfica como a Escola do Benfica. Está a ser construído lá entre os dois edifícios, que vai servir as duas instituições. Aqui era uma necessidade que existia grande da construção deste espaço. Era, porque neste momento os alunos começam a necessitar de ter algumas condições para poder tomar as suas refeições, e neste caso era uma obra que era extremamente necessária. Esta foi também uma obra feita única e exclusivamente com recursos da autarquia. Sempre com recurso à autarquia, sim.